Pessoal, boa tarde aí, ó. 1h15 da tarde aí, ó. Mais um vídeo aí no canal Jorge Tabi aí, Canhoba aí. Dá o seu like aí pra nós aí, ó. Pra fortalecer nosso canal aí. Beleza, pessoal? Vamos que vamos para o próximo vídeo aí, pessoal. Hoje é o almoço aqui do Jorge aqui, ó. Preparar um almocinho aqui. Acompanha aí, pessoal. Jogar uma pimentinha. Põe aqui uma farinzinha aqui, pessoal, ó. Uma farinzinha com batata palha. Uma farinha lá do estado da Paraíba. Eita, pessoal, olha. Fez uma melação aqui, viu? Caraca. Uma melação, pessoal. Isso aí, pessoal. Agora eu vou almoçar aqui um almocinho aqui, ó, pessoal. É isso aí, pessoal. Vamos que vamos aí, pessoal. Vamos sair, viu? Almoço pura segunda-feira, hein? 1h17 da tarde. É o almoço aqui do George, pessoal. As crianças já estão na escola. A Mirella Caisté. A esposa já almoçou. Tá ali assistindo televisão, descansando. E aí que vamos, pessoal. Agora chegou a minha vez. Olha, pessoal, que delícia.
O suco de laranja aqui, pessoal, hein? Pensa que suquinho gostoso, hein? Pensa que delícia, pessoal. Uma carninha de porco, hein? Pernilzinho de porco, ó, fritinho. Muito gostoso, pessoal. Muito bom, hein? Sobrou um restinho de maionese, ó. Que delícia, pessoal. Só faltou agora, pessoal, um pavê, hein? Pense, pessoal, que pavê, hein? Pessoal, minha esposa faz um pavê. Pense que pavê gostoso, pessoal. Pessoal, quero mandar um abraço aí pro avô do Mata Grande aí, ó, interior de Sergipe, minha tia Luzineta, abraço minha tia, tia Lucinha, tio Batista, tio Jessé, meus primos, minhas primas, abraço aí para todos aí pro avô do Mata Grande, manda aí pro avô do Frutuoso, um abraço aí, aí para todos aí, não vou falar o nome de todos aí, mas um abraço aí para minha tia Clara, mandar meu primo Dilma, Noquinha, Jânio.
Mandar pra todos aí, galera. Um abraço aí, povoado frutuoso aí.